E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Uma semana abençoada para todos. Ontem e anteontem, um fim de semana maravilhoso. Segunda-feira começa também com muito sol. Algumas nuvens pela manhã, infiltração marítima de ar frio que vem do oceano ainda e mantém as madrugadas geladas. Mas hoje vai esquentar, hein? 28 graus no litoral, faz calorzinho à tarde, antecedendo a chegada de nova frente fria que vem pelo Oceano Atlântico. E essa daí não vai trazer aquele resfriamento todo, apenas as temperaturas máximas é que vão cair. 16, 18 graus durante a noite, não faz muito frio, só refresca, e durante o dia a temperatura cai para 24 graus, no máximo amanhã. Temperaturas elevadas no interior e baixa umidade preocupa, hidratação tomando muita água. 30 a 32 graus no interior, capital com 26 a 28 graus. Um abraço a todos. O aumento do tempo.